Oi, pessoal, bom dia, todo mundo, bem-vindos para mais uma aula. Tudo bem aí com vocês? Ah, que delícia, Ingrid, mais uma aulinha aí, né, para a gente poder estudar um pouquinho da anatomia. Estudar é gostoso, gente, prometo para vocês que vocês vão gostar. Eu falo que estudar não é muito gostoso, não, mas aprender é bom demais, né? Bom dia, Edson. Bom dia, bem-vindos todo mundo. Vou esperar o pessoal acabar de chegar, porque eu entrei um pouquinho mais cedo, né? Para dar um tempinho aí de vocês convidarem os colegas, tá? Peraí, que eu fiz uma bobagem. Eu não sei o que eu arrumei aqui não, que eu dei um zoom. Pronto, tô diminuindo. Para vocês verem aqui. Bom dia, bom dia. Bom dia, gente. Que bacana. Todo mundo aí interessado, né? No desenho, na escultura. Bom dia, Walter. Bom dia, Beison. Marciana. Márcia. Marciana, bom dia, bom dia. Bom dia, turma. Tamo juntos. Bom, vocês estão de pijama ainda? Como é que tá aí? Me responde. Eu tô de pijama da cintura para baixo. Eu tô parecendo no Jornal Nacional William Bonner. Da cintura para baixo eu tô de pijama. A voz não tá essas coisas todas, não, mas a gente vai acordar junto aqui, tá bom, gente? Bom dia. Vamos chamar os coleguinhas aí, tá, galera? Que essa live eu não tô querendo deixar ela gravada, não. É só para vocês que estão aqui mesmo. Já almoçou? Meu Deus do céu, onde você mora? Aqui nós estamos acordando ainda no Brasil. Ainda mais agora com essa pandemia, essa quarentena, né, gente? A gente dentro de casa, a gente fica com os horários todos malucos, né? Tá tudo doido. Mas vamos lá, né? Bom. Gente, a princípio seria um sorteio, né? Deixa eu só situar vocês aqui da situação. A princípio eu ia fazer um sorteio e uma pessoa apenas ia participar do meu curso online de desenho, tá? Junto com toda a turma. Eu ia dar esse curso para uma pessoa. Acabou que apareceu uma pessoa, tá? Eu não publiquei isso, mas tem uma pessoa que eu achei que precisava muito desse curso e eu acabei colocando ela na turma, tá? E resolvi porque, como várias pessoas me chamaram e me mostraram que realmente tinham muita necessidade desse curso e não tinham condições mesmo de pagar, tá? Eu resolvi que eu daria uma aula para a galera toda aqui no Instagram. Eu sei o tanto que é importante para a gente que trabalha na área, o tanto que é importante a gente ter esse conhecimento da anatomia, tá? Tem gente que fala comigo, nossa, mas ela fazendo parece que é tão fácil. E anatomia é fácil quando você gosta, quando você entende, né? Quando você estuda, fica mais fácil, tá? Então, assim, é preciso você ter o conhecimento antes de tudo, tá? Não adianta eu só ter uma boa coordenação motora. Não adianta eu nascer com o dom. Tem gente que fala, ah, você nasceu com o dom. Não. Eu pratiquei, eu treinei, né? Igual vocês estão aqui num sábado, às 9 horas da manhã, né? Depois de ter trabalhado a semana toda,
para poder estudar. E é isso que a gente precisa fazer. A gente precisa ter tempo para estudar, né? Então, assim, não é, a gente não nasce sabendo, a gente não nasce com esse talento que muita gente acha que a gente nasce. A gente não nasce sabendo fazer dente, não. Muito pelo contrário. Eu sofri muito no início, porque eu queria fazer dentes lindos, maravilhosos, e eu não conseguia, né? Eu não tinha conhecimento na anatomia. Anatomia a gente vai aprendendo com o tempo, tá? Então, assim, não adianta, não é um curso só que vai mudar a sua vida completamente. Você vai sair fazendo dentes maravilhosos, incríveis, mas é um processo. Quando eu falo que o curso te ajuda, a enxergar melhor os dentes e traduzir isso, né, na cera depois, né, o desenho te ajuda a colocar em prática na cera depois, em 3D, é porque ele melhora a sua percepção, né? Então, a percepção visual a gente vai construindo. E o desenho nos ajuda nisso, tá? Então, assim, não é o curso em si que vai mudar a sua vida. O curso vai te direcionar, tá? Para você continuar estudando e buscando a perfeição. E a perfeição é uma coisa que a gente nunca vai ter, tá? A perfeição é o natural. O natural é o perfeito. E a gente aprende olhando dentes naturais. É sempre isso que eu falo com meus alunos. A dica de ouro é olhar muito dentes naturais, namorar dente natural, tá? Conversar com os dentes naturais. O que que eu faço para ter uma boa anatomia? O que eu fiz, né, minha vida inteira, eu aprendi anatomia foi dessa forma. Quando eu entrei para prótese, o que me falaram é o seguinte: observe dentes naturais. Ninguém me ensinou anatomia, ninguém sentou do meu lado e me ensinou anatomia, tá? Simplesmente me falaram: pegue modelos de dentes naturais e observa. Então, a primeira dica que eu vou dar para vocês hoje é: tenham modelos de dentes naturais na primeira gaveta do laboratório, tá? A primeira gaveta sua tem que ser de modelos de dentes naturais. E vários modelos, não é um modelo só, tá? São vários modelos. Todos os modelos que você puder ter no laboratório. Às vezes a gente chega a modelos, né, lindos, perfeitos, com anatomias maravilhosas no laboratório. E o que que você tem que fazer? Moldar aquele modelo, tá? Reproduzir aquele modelo em silicone de boa qualidade, de preferência, não em alginato. Com silicone de boa qualidade você vai conseguir muita precisão, muito mais detalhes, tá? Então a gente tem que aprender a enxergar esses detalhes e a gente só consegue enxergar se tem um modelo bom, né? Para você conseguir ver todos esses detalhes, né? Então, tenham sempre, tá? Vaza modelo, vaza os modelos de dentes naturais. Às vezes tem um ou dois dentes lindos, maravilhosos, o resto da boca nem é tão bonito assim, mas vaza aqueles dois dentinhos e coloca na primeira gaveta. Essa é a dica de ouro, tá? Bom dia, Marcelão. Então, assim, dica de ouro, anotem aí para vocês fazerem isso no dia a dia. Instrumental. É importante, mas não é importante vocês terem 50 instrumentais diferentes, tá? Escolham, elejam poucos instrumentais com pontas boas para vocês conseguirem fazer uma boa escultura. Se vocês colocam muitos instrumentais em cima da mesa, acaba que vocês ficam perdidos com tanto instrumental e o trabalho não sai. Então, aprendam a trabalhar com no máximo dois instrumentais, porque a gente trabalha com produtividade. Então, a gente não pode ficar perdido no meio de tanto material, tá? Eu falo que eu sempre trabalhei com minha mesa mais ou menos organizada. Tudo que eu preciso tem em cima da mesa. Quando eu vou montar minha aula, eu tenho tudo que eu preciso ao redor. Tá? Então é uma bagunça organizada.
Mas escolham somente o que você realmente precisa para poder colocar na bancada. Então, essa é uma dica bacana para poder a gente colocar na escultura, tá? Hoje a gente vai falar aqui um pouco de todos os dentes posteriores, tá? Então vai ser um compilado, vai ser um resumo, tá? Um resumão assim do meu curso online. Então, assim, acho que é bacana para vocês prestarem atenção. Tem muitas dicas aqui de anatomia. A gente vai falar de terminologia, tá? Porque é uma coisa que eu sinto muita falta dentro dos laboratórios, principalmente. O técnico, ele tem mania, né? Eu sou técnica, então a gente tem mania no laboratório de ficar dando nomes às estruturas, nomezinhos carinhosos que a gente dá para as estruturas, mas isso, eu vou falar com vocês que isso não é profissional. Se a gente quer ser respeitado no meio, a gente tem que passar conhecimento. A gente tem que mostrar para as pessoas, para os outros profissionais que estão próximos da gente, né? Os colegas, o nosso patrão. A gente tem que mostrar para o dentista, para o nosso cliente, que a gente conhece a anatomia. Então a gente tem que estudar, tá? Então, estudar era uma palavra que, de verdade, vou me abrir aqui para vocês. Eu não gostava. Essa palavra para mim, ela tinha que ser abolida do dicionário. Porém, eu descobri uma forma muito gostosa de estudar, tá? Que é a forma que eu gosto e é a forma que eu acredito que as pessoas aprendem com muito mais facilidade. Cada pessoa tem um jeito de aprender, tá? Não acreditem nessa que existe gente inteligente e gente não inteligente, para não falar burra, tá? Não existe isso, gente. Cada pessoa aprende de uma forma diferente. Então, a gente que é professora, a gente que tá ensinando, a obrigação é nossa saber como que o aluno vai aprender melhor. Esse curso online, principalmente para mim, eu tenho aprendido assim, horrores com ele. Tenho aprendido muito e tenho melhorado cada dia mais a técnica que eu ensino. É muito importante o professor saber passar as informações para os alunos, tá? Então, o que que a gente tem que usar? A gente tem que usar modelos de dentes naturais, a gente tem que usar macromodelos, a gente tem que usar lápis de cor, a gente tem que usar o desenho. Existem uma gama de materiais que a gente pode utilizar para os alunos conseguirem compreender, tá? Então, falando aqui, especialmente para os professores, principalmente os alunos precisam ver o que você está fazendo. Não adianta eu botar minha carona linda, maravilhosa, que agora está toda inchada. Não adianta eu ficar botando minha cara lá explicando o que é um dente. Eu tenho que mostrar para os alunos o que é um dente, né? Então, assim, tem várias formas. Eu tenho macromodelos que eu ensino no desenho, a gente desenha junto, tá? Então, isso é muito importante. E paciência, gente, paciência para passar a informação com clareza, devagar, de forma tranquila, de forma fácil. De fácil entendimento para todo mundo conseguir absorver as informações, tá? Então, assim, eu gosto muito quando os meus alunos me dão feedback, tá? Se estão aprendendo, se não estão aprendendo. Isso é muito importante para mim, tá? Porque melhora a minha didática, a minha forma de ensinar. Atualmente, o que eu faço é isso: ensinar através de modelos, através de desenhos. Tá? Principalmente o desenho de luzes e sombras, tá? O meu curso ele tem anatomia hoje, né? Porque ele foi melhorando durante o tempo. Ainda estou em processo de melhora, tá? Então, olha, tem desenho, tem anatomia, tem um pouco de oclusão, tá? E tem também terminologia, tá? Porque é um assunto que a gente precisa muito.
O Marcelo está falando aí, a diferença é imediata. E é. Eu lembro muito bem, quando eu comecei com essa turma sua, né, Marcelo, que a gente falou dos dois premolares superiores, e o Marcelo falou: já comecei a colocar em prática no meu dia a dia, né? O Marcelo é dentista e ele já começou a colocar em prática a partir do primeiro dia de aula, tá? A gente viu as características dos dois premolares. E muitas vezes é difícil da gente enxergar essas características dos premolares, principalmente, porque eles são muito parecidos. Eu tinha muita dificuldade, juro para vocês, vocês não acreditam, né? Mas eu tô falando. Eu tinha muita dificuldade em saber qual que era o primeiro, qual que era o segundo premolar superior, tá? Eu tinha diferença em fazer essa comparação, tá, entre eles. E também vou falar com vocês, vou assumir aqui publicamente, eu fazia todos os premolares iguais, gente, superiores e inferiores, tá? Então, não pensem vocês que é só vocês que têm dúvida, que têm dificuldade, não. Eu sei que tem muita gente que tem dificuldade e tem medo do curso online, tá? Não precisa ter medo do curso online, é super tranquilo. Eu também tinha medo do curso online. Eu achava que meus alunos não iam me entender, mas muito pelo contrário. Graças a Deus a gente está conseguindo passar com muita clareza, né? Com muito mais facilidade. E aí, Bruninha, bom dia! Linda você! A Bruna também fez o curso, já está trabalhando, né, Bruna? Graças a Deus. Então, assim, tem muitos alunos, né, que estão fazendo curso, tem professores já na tua amiga que sabem muito mais do que eu, inclusive, estão aprendendo a desenhar para poder ensinar para os alunos, tá? Então, assim, são coisas que a gente está conseguindo difundir, tá? O desenho da anatomia ajudando, né, auxiliando aí os professores também da aula na faculdade, no curso de prótese, tá bom? O curso era bem diversificado com relação aos alunos, foi uma troca de experiência constante. Bacana, Marcelo. É muito bom ouvir isso, sabe? Ler isso. E é bacana quando vocês dão esse depoimento. Isso para mim é muito importante, tá? Eu quero saber se realmente os alunos estão aprendendo. Eu não quero vir cá e fazer um show, dar um show para vocês. Não, pelo contrário. Eu acho que a gente tem que brilhar e fazer as pessoas brilharem também e mudarem de vida, né, gente? Porque saber ter conhecimento hoje muda a vida da gente, tá? Então, assim, eu preparei aqui. Eu não sou muito de planejar muita aula, não, tá, gente? Mas eu preparei aqui algumas informações muito importantes para passar por vocês. E vamos ver como que vai desenvolver a aula. Quanto mais informações eu puder passar para vocês aqui, eu vou passar com muita boa vontade, tá? Eu sei que vocês me ajudam muito, vocês compartilham os meus trabalhos, tá? Vocês indicam o meu curso, então, assim, o que eu posso fazer para vocês para retribuir é isso. O curso me ajudou muito, bacana, muito legal. Você queria ter aula até hoje? Volta para o curso, vamos fazer de novo. Vou fazer uns cursos aí mais de aprimoramento, tá, gente? Vamos aguardando aí, que a gente vai ter outros cursos, tá? Mais para frente. Bom, eu não vou ficar lendo muitos comentários aqui, porque senão a gente vai ficar batendo papo, né? E o propósito hoje aqui é ensinar mesmo um pouco da anatomia e facilitar o dia a dia de vocês, tá? Principalmente para quem ainda não tem condição de investir em um curso agora, pensem nisso, gente. É preciso investir, tá? Vocês precisam aprender com quem já passou por esse processo, tá? Então, assim, não precisa fazer curso comigo, não, mas façam cursos para poder agilizar o processo de vocês. Tem gente que fala: ah, você precisa de não sei quantas mil horas para poder ficar bom. Tudo bem, é preciso treino, tá? Precisa treinar sim, e muito, tá? Mas se você aprender com uma pessoa que já passou por esse processo, o seu aprendizado ele vai ser muito mais surpreendente, tá? Com certeza, alguns anos na sua vida você vai adiantar,
tá? Porque é o conhecimento que vai trazer esses resultados que a gente espera, tá bom? Então, olha só, hoje a gente vai falar dos dentes posteriores, tá? Então, ó, é importante a gente conhecer as terminologias, isso é muito importante. Como eu falei com vocês, é importante a gente saber quais são as faces dos dentes para a gente conversar com o dentista, para o dentista conversar com o técnico, tá? Eu sei que tem muita gente que está fazendo graduação em odontologia também, eu também sou graduanda, tá? Queria só avisar aí para vocês, eu sou a mais novinha da minha turma, tá? Eu tenho 47 anos, as minhas amiguinhas têm tudo 20 e poucos. Mas tá bom, eu sou a tia da turma lá. Mas eu tô fazendo odontologia, tá? Porque eu acho muito importante a gente continuar estudando. Infelizmente, no curso de prótese, a gente não tem, né, um curso superior. Mas eu resolvi fazer odontologia porque eu acho que vai agregar muito meu trabalho e eu vou conseguir trazer tudo que eu estou aprendendo na odontologia para vocês, principalmente para os técnicos, né? Que é a minha área, tá? Então a minha área é técnica em prótese, tá? Eu sou técnica em prótese, não sou doutora. Tem gente que me chama de doutora, mas eu gostaria de avisar para vocês que eu não sou, tá? Eu sou técnica em prótese. Então, para a gente ser respeitado, a gente precisa estudar, tá? E vamos começar a falar mais de terminologias, tá? Vamos usar as terminologias, porque os dentes, eles têm nomes, eles têm faces, tá? Eles têm estruturas. Então, a gente vai aprender essas estruturas aqui com bastante calma, tá? Então, assim, eu vou, lógico, né, gente? Vai ser um resumo, né, do curso online. Não é aprofundado, mas muita coisa a gente vai aprender aqui hoje, tá? Então, olha só, a face de fora aqui, ó, dos dentes, tá? Onde eu tô passando meu dedinho, essa é a face vestibular dos dentes, tá? Dos dentes superiores. E eu tenho os dentes inferiores também. Então, essa é a face vestibular dos dentes. Essa face que, quando a gente sorri, aparece, tá? Então, essa face é vestibular. Essa face é chamada vestibular porque ela está voltada para a porta de entrada, tá? Vestibular quer dizer entrada. Então, a vestibular está voltada para o vestíbulo bucal, para o lado da bochecha, para o lado dos lábios. Do lado de dentro aqui, ó, onde eu tô passando o dedinho, isso aqui a gente chama de face palatina. Palatina nos superiores, por quê? Porque está voltada para o céu da boca, que a gente chama de palato, tá? Então, essa face de dentro aqui, ó, que a gente não vê no sorriso, né? Só quando a gente abre bem grandão a boca que a gente vê. É a face palatina dos dentes, tá? Então, isso aqui, ó, é o palato, tá? É o céu da boca e aqui é a palatina dos dentes. A face do dente que tá voltada aqui, ó, para essa linha, porque eu tenho uma linha que é virtual, tá? Que divide o meu corpo em duas metades, a metade direita e metade esquerda. Então eu tenho uma linha, ó, como se você traçasse uma linha dividindo os dois lados. A porção do dente que está mais voltada, esse prezinho aqui como exemplo, que está voltada para a linha média, que é essa linha que a gente divide o corpo, ela é chamada de mesial. A face mais distante da linha média, que é a parte de trás do dente, é chamada distal, porque está distante da linha média. Olha que tranquilo, super fácil, né? Mas a gente vai falar hoje só dos dentes posteriores. Como eu falei com vocês, os premolares eu fazia todos iguais, tá? Eu tinha essa dificuldade realmente de fazer os premolares. Eu achava que eram todos iguais, porque eles são os dentes menores, né? Dos posteriores. A gente tem os premolares e a gente tem os molares. A função principal dos premolares é o que? Vamos dizer,
quebrar o alimento. A gente joga o amendoim para dentro da boca, pensa aí como que a gente faz. A gente quebra, né, o amendoim aqui nessa região, depois a gente joga com a língua nos ajuda, né, a quebrar. A mastigar, né? Então a língua ela faz parte desse sistema, tá? Porque é um sistema e cada dente é um órgão, tá? Vamos pensar em cada dente como um órgão e eles todos trabalham juntos, tá? Então a língua joga esse dente, esse alimento para os molares triturarem e fazerem o que a gente fala que é bolo alimentar, tá? Então a digestão ela começa na boca, tá? Ela não começa lá no estômago. A gente tem que mastigar muito bem os alimentos e por isso é muito importante a oclusão, né? A gente estudar a oclusão. Então a gente mastiga, a gente faz aquela massa do bolo alimentar para poder deglutir, para poder engolir e lá no. No estômago é que vai fazer a quebra daqueles alimentos, né, em moléculas pequenas que vão ser absorvidas pelo intestino. Então, o sistema todo ele começa aqui na boca. A saliva ela vai ajudar a deixar esse alimento mais úmido, vai começar a digerir, né, porque a saliva ela contém enzimas, que são substâncias que vão ajudar nessa trituração dos alimentos, tá? Nessa quebra das partículas aí, das moléculas que a gente precisa absorver para o nosso organismo, tá? Então, os dentes posteriores, eles têm uma função muito específica, que é principalmente isso, tá? Triturar os alimentos. Então, os pré-molares eles vão fazer a primeira quebra e os molares eles vão triturar os alimentos. E para eles fazerem né, desempenharem essa função, eles precisam ter estruturas, eles precisam ter um formato específico, tá? Eles têm que se encaixar, porque eles se encaixam. Eles têm que morder muito bem, eles têm que ter algumas estruturas aqui nessa face que eu estou passando o dedo, que ela é chamada de face oclusal, tá? Essa face tem que ter várias estruturas que a gente vai conhecer aqui agora, tá bom? Então, olha só, os pré-molares superiores, eles são dentes com duas cúspides. Uma cúspide, ela tem um formato parecido com essa pirâmide, tá? A cúspide, ela tem, é uma analogia, tá, gente? Não é exatamente uma pirâmide, mas a cúspide, que são esses morrinhos aqui, ó, elas têm um vértice, que é esse ponto mais alto. Tem as vertentes, que são essas áreas planas da pirâmide, e tem as arestas, onde eu tô passando o dedinho, tá? Aqui são as arestas. Essas arestas são essas quinas. Então, as nossas cúspides, elas têm todas essas estruturas. Tem uma ponta, tem as arestas. Aqui eu não tô conseguindo marcar, deixa eu ver. Tem as arestas, tá? Então, ó, se eu for dividir aqui, ó, eu tenho arestas dentro da face oclusal e tenho arestas do lado de fora da face oclusal. Então, as arestas da face, das faces lisas, eu chamo de as arestas que estão aqui, ó, tá? Elas estão dividindo duas vertentes lisas, né? Duas vertentes lisas. E essa aresta aqui, ó, de dentro da face oclusal, tá dividindo duas vertentes triturantes. Por quê? Porque é aqui que eu trituro o alimento, tá? Então, cúspide basicamente é isso, tá bom? Só limpar aqui. Então, eu tenho uma ponta proeminente, tá?
que vai caracterizar a minha cúspide. Então, esse dente, ele tem duas cúspides. Então, a gente chama esse dente de bicuspidado, porque ele tem duas cúspides, tá? Os dois premolares, eles são bicuspidados, dois premolares superiores. Então, é uma característica semelhante entre eles, tá? Mas tem algumas diferenças também. Eles não são iguais. O primeiro premolar, ele vai ter uma cúspide vestibular maior do que a cúspide lingual. Bem mais larga do que a cúspide lingual, tá? O segundo premolar, ele vai ser mais simétrico. Então, ele parece mais um ovinho, ele é mais simétrico. Ele tem a cúspide vestibular um pouco mais parecida com a cúspide lingual, mas mesmo assim ainda é uma cúspide maior, tá? Outra característica muito importante entre os dois premolares superiores, né, que eles são muito parecidos, tá? Mas eles têm características diferentes. O primeiro premolar, ele tem um sulco longo em relação ao segundo premolar. Então, ó, ele tem um sulco que divide as cúspides, tá? Porque o sulco principal é o sulco que divide as cúspides, ok? Então, esse é o sulco principal. Sulco principal divide as cúspides. Os outros são sulcos secundários, ok? Então, eu tenho um sulco principal no primeiro premolar, que ele é longo, tá? No segundo premolar, eu tenho um sulco, olha, pequenininho, e ele continua para mesial e para distal. Ele continua para mesial e continua para distal. Os outros são sulcos secundários, ok? Não vou entrar muito em sulcos secundários, senão a gente não consegue. Como eu disse, é um resumo da minha aula, tá? No curso online a gente fala de tudo isso com muito mais detalhes. Mas aqui, ó, no primeiro premolar eu tenho um sulco longo dividindo as duas cúspides. E no segundo premolar eu tenho um sulco pequenininho que continua para mesial, continua para distal, dividindo as duas cúspides. E eu tenho a presença de dois lóbulos. Então, gente, não é cobrinha. A gente fala muito isso no laboratório. Vamos usar os termos técnicos, né? A terminologia correta. São dois lóbulos, que são essas estruturas em esmalte, tá? Essas estruturas têm funções, ok? Então, a gente precisa continuar a fazer essas estruturas, a gente precisa reproduzir essas estruturas como elas são. No primeiro premolar, a gente vai ter a presença de um lóbulo um pouco mais evidente aqui na distal, tá? Só que ele é diferente do segundo premolar, tá bom? Então, essa é a característica mais importante que eu queria falar com vocês. Aqui não dá pra gente falar de todos os detalhes, mas a gente vai falar, assim, pelo menos do básico, tá bom? Então, esses são os dois premolares superiores. Vamos ver como são os dois premolares inferiores agora. Deixa eu pegar um outro desenho aqui, que eu acho que vai ficar mais fácil para poder mostrar para vocês. Vamos pegar esse desenho aqui agora, ó. Tá? Vocês vão ver com luzes e sombras. Esse desenho a gente faz no curso, tá? Então, vamos ver qual que é a diferença entre os dois premolares inferiores. Olha como que eles são diferentes dos superiores. Eles são muito diferentes dos superiores, tá certo? Então, o que que a gente vai visualizar aqui primeiro? Nos superiores, eu falei com vocês que o primeiro premolar é maior do que o segundo, tá? Então, nos premolares inferiores, nós vamos ver essa primeira diferença. O primeiro premolar,
ele vai ser menor do que o segundo. A live não vai ficar salva, gente, tá? Então, o primeiro pré-molar, ele vai ser menor do que o segundo pré-molar, ok? Uma das justificativas para isso é o seguinte: no primeiro pré-molar, a gente não vai ter toque em torno dessa fosseta, tá? Então, ó, os dentes, eles vão se encaixar, tá? Eles têm oclusão, eles vão se ocluir. Oclusão é quando os dentes se encaixam, tá? No segundo pré-molar, nós vamos ter três toques em torno dessa fosseta, tá? Distal, dessa fossa distal. Então, aqui a gente tem toques da cúspide do segundo pré-molar superior, tá? Então, esse dentinho é do outro lado, mas eu vou só mostrar para vocês. Ele vai se encaixar aqui, tá? Então, ele vai formar três toques, três pontos de contato aqui em torno dessa fossa distal do segundo pré-molar. Então, esse dente, vocês vão perceber que ele tem três cúspides, olha só. Então, ó, o primeiro ele tem duas cúspides, nós estamos falando dos inferiores, tá? Os premolares inferiores são muito diferentes dos premolares superiores. Então, olha só, eu tenho uma cúspide gigante aqui na vestibular e uma cúspide bem pequenininha, baixinha, né? Na lingual, por quê? Nos dentes inferiores, a gente não chama palatina, ó. Essa face é a face lingual. Ai, Eric, obrigada. Você também é uma inspiração, viu? Beijo pra você aí, professor. Obrigada. Então, ó, eu tenho uma cúspide pequenininha do pré-molar inferior, tá? Então, eu tenho uma cúspide mais alta do primeiro pré-molar inferior e uma cúspidezinha baixinha do primeiro pré-molar inferior, tá? Do segundo pré-molar, eu tenho três cúspides, olha, e tem tamanho, tá, gente? Tem tamanhos diferentes essas três cúspides. Então, eu vou passar para vocês aqui, olha, o desenho, olha, uma cúspide vestibular grandona na vestibular e uma cúspide pequenininha na lingual. Uma cúspide grandona na vestibular, o segundo pré-molar, tá? Uma cúspide média na mesial e uma cúspide pequenininha na distal. Então, vamos ver nesse desenho aqui como fica. Aqui, ó, esse aqui é o outro lado, ó. Meu sulco principal dividindo as cúspides vestibular e lingual, tá? No segundo, eu vou ter um sulco principal que vai dividir essas três cúspides também, ok? Se quiserem tirar um print, fiquem à vontade. Por favor, me marcar no Instagram, viu, galera? Me ajuda aí a divulgar meu curso, tá? Que eu sei que tá ajudando muita gente esse trabalho, ok? Quiser tirar um print, ajuda bastante. Então, os outros sulcos são sulcos secundários. Eu não vou abordar os sulcos secundários aí. Mas os sulcos secundários também têm funções, né? Eles ajudam no escoamento do alimento ali da mesoclusal, ok? Então tá, vamos passar aqui para os molares para a gente não perder tempo, tá certo? Nos molares superiores, olha só que bacana, gente. Eu sou apaixonada pelos molares, né? Vocês sabem, né? É o dente que eu mais desenho. No molar superior, primeiro molar superior, a gente vai ver que esse dente tem quantas cúspides? Vamos ver se vocês estão ligadinhos aí. Quantas cúspides esse molar tem? Quero saber. Agora eu não vou falar, não. Quero que vocês comecem a falar comigo aí. Quantas cúspides o primeiro molar tem? Vocês já sabem o que é uma cúspide. Vamos lá? Digita aí para mim.
Quantas cúspides o primeiro molar tem? Facinho demais, gente. Ninguém? Ah, muito bem, Valdeise, muito bem. Para quem tá fazendo a revisão aí, quem já fez o meu curso, muito bem, isso mesmo, gente. Para quem já fez o meu curso, tá sendo uma grande revisão, né? Agora, para quem não fez, tá sendo início aí, né? A gente vai começar a entender um pouquinho como que funcionam os dentes. Muito bacana. Parabéns, gente. É isso aí. Quatro cúspides, né? Não, a gente tem quatro cúspides no primeiro molar superior. E a gente tem uma estrutura que eu sei por que que você falou que são cinco cúspides. Ou você está confundindo com o molar inferior, ou você está contando como se fosse uma cúspide o tubérculo de Carabelli, que é uma estrutura que a gente tem na face palatina desse dente, tá? O tubérculo de Carabelli é essa estrutura aqui, ó, tá? Que é uma projeção de esmalte que também tem função. Eu falo desse tubérculo de Carabelli no meu curso, tá? Não vou entrar muito nesse assunto, mas é preciso vocês saberem que existe esse tubérculo de Carabelli, que é como se fosse uma mini cúspide, tá? Então, esse dente é um dente. Confundiu, tranquilo. Então, esse dente, agora você já vai saber, olha só que doido, né? Esse dente é um dente que trabalha muito forte, muito pesado na mastigação, tá? Então, ele é um pedreiro aqui na mastigação, ele quebra mesmo, bota para quebrar, tá? Então, esse dente, ele precisa ser muito forte, muito robusto, tá? Esse dente, ele tem três raízes, para você ter ideia, olha, né? Três raízes. Ele tem que aguentar, suportar muita força. Tá vendo por que que o curso online vai te ajudar? E você vai aprender muito mais, hein? Isso aqui é uma revisão. Então, assim, dá pra gente memorizar através do desenho, através dos macromodelos, tá? Então, assim, dá para aprender muito no curso online, tá, gente? Então, olha só, esse é um dente que precisa ter muito reforço. Então, ele tem o tubérculo de Carabelli, que ele vai ajudar nessa cúspide. Olha, essa cúspide é a cúspide maior que a gente tem na nossa boca, tá? Que é a cúspide mésio palatina. Essa é a cúspide maior da nossa boca. Essa cúspide vai triturar muito alimento, tá? E ela precisa de reforço, reforço de esmalte, que é o material mais forte que a gente tem no nosso corpo humano. Então, ó, essa cúspide danadinha aqui, ó, ela vai triturar muito alimento. Tá? Então ela tem dois reforços, duas estruturas. Uma a gente já falou, é o tubérculo de Carabelli, que tem outras funções. Vou falar com vocês no curso online, tá? Mas esse tubérculo de Carabelli tem muita função. Uma das funções é exatamente essa, tá? É de dar reforço para essa cúspide. E eu tenho também uma ligação entre essas duas cúspides, a cúspide mésio-palatina e a cúspide vestíbulo-distal. Essa cúspide tem uma projeção de esmalte, vocês estão vendo aqui, ó, mais alta. Isso aqui é esmalte, é feito de esmalte para reforçar esse dente. Esse dente, ele fica bem mais forte com essa ponte de esmalte, a gente chama de ponte de esmalte, exatamente, Rodolfo. Então, é uma ponte de esmalte, tá? Então, ó, no segundo molar, a gente também observa uma estrutura semelhante, só que a gente tem uma diferença do primeiro molar para o segundo molar. Olha qual que é a diferença. A diferença é que o nosso sulco principal, ele fica interrompido, ele não sobe aqui em cima exatamente, essa cúspide é poderosa. Olha só, o quanto que vocês já estão, né, aprendendo. E aprender, gente, a gente aprende toda hora, todo dia,
né? Toda vez que a gente vai revendo alguma matéria, a gente vai reforçando, tá? O aprendizado. Então a gente acaba não esquecendo mais. Quando a gente vê uma vez só, a gente acaba esquecendo. Quando a gente vai reforçando aquele aprendizado, eu toda vez que eu vou dar uma aula, eu tenho que estudar antes para poder revisar. E quando eu mostro para vocês, quando eu estudo junto com vocês, eu também estou aprendendo, eu estou reforçando o que eu já aprendi, tá bom? Vazei o modelo da minha boca, estou com eles nas mãos, acompanhando a aula. É fantástico, exatamente. Isso é muito legal. A gente precisa ter esses modelos naturais para a gente visualizar essas formas. Vamos falar do suco principal. O suco principal, olha, a gente vai ter um suco principal no primeiro molar, que ele vai interromper, tá? Então ele vai ficar interrompido em cima dessa ponte de esmalte, ele não vai passar por cima. No segundo, ele vai passar por cima e descer, tá? Vamos ver o que o Rodolfo falou aqui. Quando tem alguém ensinando pra gente por vídeo, fica maravilhoso, fica, com certeza. Já passei por esse caminho, então esse caminho daqui para trás eu posso ensinar para vocês. Eu tenho que aprender daqui para frente agora, né? E reforçar, igual eu tô falando com vocês, que a gente tá sempre aprendendo, tá? Anatomia, gente, tem muita coisa pra gente estudar, tem muita coisa pra gente aprender com dentes naturais, tá? Muita coisa que a gente ainda não sabe. Por isso que eu desenho o tempo todo, por isso que eu tô sempre esculpindo. Tá? Então, tirem tempo. Olha que sábado maravilhoso para estudar anatomia, que delícia, né? Muito melhor do que ir para o boteco beber, né? Não, a gente precisa de tempo para poder se dedicar, tá? À anatomia, porque é muito gostoso de estudar, é gostoso, tá? É bom estudar anatomia, a gente aprende muito com ela, tá? E tem formas agradáveis da gente aprender. Então, o sulco principal, vamos marcar ele aqui, ó. Vamos dividir essas cúspides, tá? Então, esse é o nosso sulco principal, que ele vai interromper essa ponte de esmalte. Então, ele não vai passar por cima dessa ponte de esmalte. O segundo pré-molar, não, aí depois a gente tem aqui também, ó. Essas duas cúspides linguais também, elas têm um sulco que divide, tá? E aqui a gente tem suco de escape. Eu não vou entrar muito no suco de escape, senão a gente não finaliza a aula também, né? Exatamente. Quanto mais a gente estuda, mais a gente sabe que não sabe nada. Exatamente. É assim que eu me sinto. Exatamente como eu me sinto. Quanto mais a gente estuda, parece que menos a gente sabe. Então, no segundo molar, a gente vai ter também o sulco principal dividindo todas as cúspides. E a gente tem, gente, tamanhos diferentes entre as cúspides que a gente precisa observar, tá certo? Então, olha só, eu tenho um sulco principal que vai passar por cima dessa ponte de esmalte. Aqui também eu tenho uma ponte de esmalte, só que ela não é muito visível. Por quê? Porque o sulco principal ele passa por cima e desce, igual ele tá aqui, tá? Olha só, tem uma área mais alta, porém o sulco passa por cima e desce, tá bom? Esse é o sulco principal. Os outros, né, são sulcos secundários. Vamos passar agora para os molares inferiores. São esses aqui. Aqui, ó, é só mostrar para vocês o desenho, né, que a gente vai fazer no curso online. A gente vai fazer esse desenho dos dentes superiores para a gente poder acabar de memorizar e melhorar a coordenação motora. Dentista protético tem que ter coordenação motora. O desenho ajuda muito nisso, na coordenação motora, na percepção visual, tá? Então, quanto mais você desenha com esses detalhes, com essas proporções, mais vocês vão entendendo a anatomia, entendendo a oclusão, tá? Oclusão é difícil para quem não estuda, tá? Oclusão é super tranquilo, não tem essa dificuldade toda, não. A gente tem que estudar, é só isso que a gente tem que fazer. Então,
Também não gostava de estudar, não. Né, Marcelo? Também a gente não gostava, não. Mas depois que a gente começou a aprender algumas coisas, estudar virou um prazer, tá? Então vamos lá, deixa eu mostrar para vocês do lado de cá. Os dentes, gente, eles são espelhados. Então todas as estruturas que eu tenho do lado direito, eu tenho do lado esquerdo, tá? Então olha só, vamos estudar aqui por esse modelo aqui agora. No curso online a gente passa por cada um para a gente poder ir memorizando, tá? Mas aqui como é uma aula só de 1 hora, não sei quanto tempo a gente vai conseguir ficar aqui. Mas a gente tem que correr um pouquinho, então são detalhes que eu quero passar para vocês de todos os dentes posteriores. Aqui, Marcelo, são só os dentes posteriores, tá? Vou ter o curso de dentes anteriores em agosto. Se tiver muita procura, eu até monto um curso antes, tá? De dentes anteriores, mas eu tô finalizando ainda com uma turma. Agora, a gente vai finalizar esse mês, tá? Então, se vocês quiserem o curso de dentes anteriores, só mandar para mim aí, que aí a gente pode até montar um curso de dentes anteriores. No curso de dentes anteriores, a gente fala também de harmonização do sorriso, tá? Que são formas diferentes de anatomias dos dentes anteriores, que a gente vai trabalhar a harmonização também, tá? Que tá em alta, né? Nas facetas, nas coroas de dentes anteriores, estética, a gente fala bastante estética, melhora muito a percepção visual dos dentes anteriores. Então, curso de dentes anteriores em agosto, tá? Deixa eu ver qual. Ah, me chama no WhatsApp, gente. Eu vou passar meu WhatsApp daqui a pouquinho, aí eu explico para vocês como que é. Não é o preço que vocês têm que saber, vocês têm que saber o conteúdo do curso, tá? Conteúdo. Qual que é o conteúdo e o valor, tá? Primeiro vocês perguntam qual que é o conteúdo. Depois vocês perguntam o valor. É muito barato. Só conto para vocês que é barato pelo tanto que vocês vão evoluir aí no trabalho de vocês. Deixa eu ver aqui quais são as perguntas. Quantos anos que eu sou TPD? Bom, já perdi as contas, mas eu acho que tem quase 20 anos. Tem 19, 20 anos, mais ou menos aí, tá? Curso junto. Não tem jeito. Não tem jeito, porque é muita coisa para falar, gente. É muita coisa para treinar. Eu vou treinar desenho junto com vocês. Não tem jeito de fazer curso de dentes anteriores com posteriores. Não dá. Infelizmente, é muita coisa. Tá? Cada curso tem 6 aulas e aproximadamente cada aula tem aproximadamente 3 horas, entendeu? Então, assim, se fosse um curso de dentes anteriores e posteriores, teriam que ser 12 aulas, tá? É muito conteúdo. Você sempre gostou de desenhar? Sempre, desde pequena. Sempre adorei desenhar, tá? Isso, anota sim, Ingrid, vai ajudar muito, tá? É isso aí, deixa eu ver. Muita dificuldade, falei aqui, todo mundo tem dificuldade, porque ninguém nunca sentou do meu lado para poder me ensinar anatomia, tá? Obrigada, Bruninha. E ó, Bruna fez o curso e já tá trabalhando na área. A Bruna, ela não sabia nada de anatomia, estava apavorada. Porque ela começou o curso de TPD e acabou que veio a pandemia, não conseguiu estudar mais. E mesmo sem terminar o curso de TPD, ela já está trabalhando no laboratório. Né, Bruninha? Aprendeu muito, né, Bruna? O curso não é em plataforma, o curso é ao vivo da maneira que vocês estão vendo aqui, tá? O curso é individual, porque eu preciso. Acompanhar individualmente, tá? Curso presencial, olha, tem alguns cursos sim marcados. Tem um curso que está marcado no Mato Grosso, tá? Não sei, né? Dependendo dessa pandemia, como que vai ser, mas o curso online está firme e forte, tá? Presencial no Rio de Janeiro, ainda não. Fala com o Gleison. Talvez a gente marque um outro curso no Rio de Janeiro. Já estive aí acho que 5 vezes. Marineide, aí ó, tá falando que o curso é ótimo, bacana, obrigada, Marineide. Então, assim, dá para aprender muito online, tá?
Ah, obrigada, meu amor. Obrigada, Bruninha. Que bacana. Pois é, muita gente que começou a estudar aí, né? E teve que parar pela pandemia. Mas a gente não pode ficar parada, tá? A gente não pode ficar parado. A gente tem que continuar. Deixa eu terminar aqui, então, gente, com vocês os molares, tá? Porque aí já vai ajudar bastante, tá? Então, gente, olha, é o seguinte, os molares inferiores vai melhorar, com certeza, viu? É o Edson, não sabe nada de anatomia, já vai melhorar, já vai dar uma visão completamente diferente. Então, vou parar de responder aqui para a gente poder finalizar os molares inferiores, tá? Então, gente, os molares inferiores são diferentes dos molares superiores, porque eles vão se encaixar. Então, eles têm que ter esse formato diferente. O primeiro molar inferior, ele tem quantas cúspides? Olha, cinco cúspides, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cada cúspide tem um tamanho diferente também. O curso é no Zoom, tá? Ao vivo, as aulas são ao vivo, dessa maneira que vocês estão tendo aqui, interagindo comigo, com os outros alunos. A gente tem apoio no Instagram, tem um apoio no Instagram privado, tá? Porque eu tenho um Instagram que é só para os meus alunos online, que eu posto detalhes das aulas, né, para vocês memorizarem. Tem muita coisa lá no Instagram. Tá? Dos dois cursos, dentes posteriores e dentes anteriores. Então, eu posto muita coisa nesse Instagram privado, tá todo mundo lá. Ó, primeiro curso de desenho. Pois é, com quatro aulas já ajudou muito, né? Que bacana aí, ó. Quem que tá falando? Souza Aguilera? Quem que é? A Ingrid? A Marineide também já fez, né, Marineide? Muito bacana. Então, olha, os molares inferiores, eles têm números de cúspide diferentes, tá? Então, o primeiro molar inferior vai ter cinco cúspides e o segundo molar é a Clélia. Oi, Clélia! Clélia tá fazendo curso lá da França, pra vocês terem ideia, tá? Tem gente dos Estados Unidos, da Colômbia, do Peru, da França, todo mundo fazendo curso online, tá? Clélia era uma amiga minha, né? A gente se conhecia aqui, acabamos nos encontrando aí no curso online, né, Clélia? Muito legal, muito bacana, da França. Então, gente, ó, o primeiro molar inferior, ele tem cinco cúspides e o segundo molar inferior tem quatro cúspides. Essa é a grande diferença entre os dois molares inferiores, tá? Três cúspides no primeiro, quatro cúspides no segundo. Esse molar, ele vai ocluir exatamente com qual dente? Com o primeiro molar superior. Olha só como que essa fossa, essa mesoclusal, essa fossa do molar inferior, ela é larga, ela é grande, tá vendo? Por quê? Porque eu vou ter uma cúspide tocando aqui, ela vai se encaixar aqui, ó, tá? Então a gente tem que observar a forma do dente, as estruturas dos dentes, para a gente conseguir fazer esses encaixes perfeitos, tá? Nós precisamos seguir a proporção entre as cúspides, não pode ser um monte de cúspide aleatória, não. Quando a gente vê esse dente pela vestibular, olha só, não são três morrinhos, não, ó, iguais, não, tá vendo? Tem tamanhos diferentes, tá? Então, o que que a gente percebe? A gente tem uma cúspide aqui, ó, na mesial, né? Uma cúspide que é intermédia, ela vai ficar aqui no meio das três cúspides. E na distal eu vou ter uma cúspide encaixada, tá? Então, quando eu vejo esse dente pela vestibular, eu não vejo essa cúspide inteira, não. Eu só vejo a metade dela.
Tá? Então eu não desenho três morrinhos iguais, não, como a gente vê por aí. Então, essa percepção visual que eu quero mostrar para vocês no curso, tá? Vocês podem treinar sozinhos também, mas se eu mostrar o que eu já aprendi, vocês vão adiantar muito esse processo. Tem coisa que eu mostro no curso, gente, eu demorei anos para enxergar. Tem cúspides que são pontudas, tem cúspides que são mais achatadas, tem cúspides que desgastam mais, né, com a mastigação. Tem cúspides que vão permanecer mais pontudas durante muito mais tempo. Então, esses detalhes são importantes para a gente poder entender a anatomia, para a gente entender a oclusão. Não adianta a gente fazer no dia a dia. Ó, trabalhar não é treinar. Tem que ter tempo depois do trabalho, final de semana, para poder treinar, para poder praticar, tá? Não adianta trabalhar, fazer dente correndo no laboratório, não é treinar. Isso não é treinar, tá? No laboratório a gente vai trabalhar. Treinar, a gente vai treinar fora do horário de trabalho. Tá certo? Então vou marcar para vocês aqui, ó, nos molares. Peraí. Gente, não dá para colocar vocês aqui para. Eu não sei como que é isso. Eu não sei como que faz para poder colocar vocês para participar do vídeo, tá? Tem gente mandando solicitação. Mas olha só, esse é o molar super inferior, primeiro molar inferior, segundo molar inferior. Vou marcar para vocês aqui, ó, o que que é o sulco principal. Esse é o sulco principal dividindo essas cúspides, tá bom? E no segundo molar, a gente vai ver um sulco principal que vai fazer quase que um T, tá? Eles vão se encontrar aqui, numa fosseta, tá? No primeiro molar, a gente vai ver que essa cúspide intermediária da vestibular, ela se encaixa entre as duas cúspides linguais. Isso faz muita diferença no encaramento, tá? Então tem gente que fala: "Ah, é fácil, você Para você é fácil porque você tem o dom." Não, eu treinei, tá? Eu estudei, eu pratiquei, eu desenhei muito para entender o que eu entendo hoje. E tem muito mais coisa para eu poder aprender, tá? Mas tudo o que eu tenho, tudo que eu aprendi até hoje é o que eu quero passar para vocês, tá bom? Então, assim, isso foi uma revisão, né, de todas as aulas minhas, né? Claro que as aulas elas têm duração mais ou menos de 18 horas. Aqui a gente fez o quê? Em quanto tempo? Não sei em quanto tempo. A gente fez uma revisão breve aqui de todos os dentes posteriores, tá? Então, assim, é importante ou vocês estudarem ou vocês fazerem curso para poder entender muito melhor, tá? Para poder facilitar o aprendizado de vocês. Então, ó, esses são os molares inferiores, tá? Primeiro molar superior, ó, inferior e primeiro molar inferior. Olha como que são diferentes o primeiro molar superior do primeiro molar inferior. Por quê? Porque eles vão se encaixar. Então, essa cúspide grandona, ela vai se encaixar em torno dessa mesa oclusal gigante, que é o primeiro molar inferior, tá? E tem muito mais coisa que eu vou passar para vocês no curso online. Beleza? Então, gente, olha, pois é, a gente vai aprender, tá? Tudo isso a gente vai aprender no curso online. Vou passar aqui o meu telefone. Ó, vou anotar aqui, tá? Para quem tá fora do Brasil,
55, ok? Aqui é 031 o código, 98422-0302, ok? Vou dar as informações para vocês aí no privado, tá? No WhatsApp, tá bom? Espero que tenha ajudado vocês aí, tá? E precisando é só chamar, tá certo? Beijo para todo mundo e até o curso, hein? Fiquem com Deus.